Sabe, mãe, era noite. E decidi olhar o céu. Estava lindo. Claro demais. De repente, um brilho corta o firmamento. Era uma estrela cadente. Como que por encanto passou por mim um filme de minha vida. E me veio uma pergunta. Por que tudo passa? Me lembrei quando criança, estava enfermo. Eu te procurei, você estava na varanda, me abraçou e apontou para as estrelas. Sabe aquelas estrelas do céu? Uhum. Elas são todas suas. Minhas? São todas suas. Vamos dar nome para elas? Uhum. Então vamos. Aquela ali, ó. Que nome você vai dar? Aquela? São João. Aquela? Contei. Ali ficamos por muito tempo e pude perceber que seus olhos brilhavam mais que as estrelas. Me lembrei que quando ficava triste e chorava, você sempre estava por perto e me abraçando e beijando dizia: "Não desanime, meu filho, tudo vai passar." E pude perceber que seus olhos tinham mais lágrimas que os meus. Me lembrei quando juntos íamos ao cinema e ríamos e chorávamos conforme a história do filme. Mas um dia, sem querer, eu olhei para o lado e vi que você não olhava para a tela, e sim para mim. E pude perceber o que mais importava para você não era a história do filme, e sim a história da minha vida, que você estava ajudando a construir. Me lembrei quando fracassava em alguma coisa ou desanimava frente a alguma adversidade, você chegava perto e dizia: "Filho, não desanime, tudo vai passar. Você já fez coisas que nunca fiz na vida, você é um herói." Agora eu vejo que a heroína era você. Me lembrei do meu casamento. A igreja era pequena, tinha pouca gente, mas você estava logo ali na frente. E quando nos abraçamos entre lágrimas, me disse: "Agora você é marido, um dia vai ser pai. Ame a sua esposa e filhos, tenha tempo para eles, role pela grama, ande de bicicleta, vá ao cinema, vá ver a fonte. Não corra muito, pois tudo passa." Me lembrei de uma noite. Você chegou em minha casa. Minha filha ainda pequena estava doente e eu chorava. Você pegou em minhas mãos, me levou até a janela e disse: "Está vendo, meu filho? Aquelas estrelas que um dia nós admiramos e demos nomes a todas elas, já foram todas suas. Repare bem. Estão todas lá no mesmo lugar. E sabe por quê? Estão à espera que um pai ou mãe, com filho adulto ou criança, enfermo ou não, vejam a grandeza de Deus e possam admirar e dar nome a todas elas. Já sei, mãe. Eu vou correndo pegar minha filha no colo, levá-la até a varanda, pois um dia você disse que tudo passa." Aí, segurando em minhas mãos, me abraçou e disse: "Não, meu filho. Não te ensinei tudo ainda. Uma coisa nunca passa. É o amor de mãe. Te amei no ventre, criança, adolescente. Te amei jovem, te amei adulto e pai. E te amarei por todo sempre. E
e acariciando meu rosto, me beijou, sorriu e me disse: agora vá, vá buscar sua filha, leve-a até a varanda, observe as estrelas, dê nome a todas elas. Eu acho que aprendi.